tenho uma relação antiga com a ASP, tenho vindo aqui a diversos eventos, participado de momentos marcantes da vida da instituição e tenho também o maior apreço por tudo que a ASP faz, as suas atividades culturais, a sua atividade de formação e de informação de advogados. Acredito que é uma instituição que deve ser valorizada e incentivada.